Quiosque do Souza, pastel de carne e queijo, pastel de pizza vem para vocês de frango. O melhor refrigerante mais gelado, refrigerante e sucos para você que está no estado, conhecendo o mundo como assistindo os jogos do Amador. Procure o Quiosque do Souza, o melhor de Bauru e o melhor preço.